Seguir as instruções, como é que se tá quebra o broco no meio, sem usar maquita. Bora lá. Sem usar maquita, a cabeça de quero ver. Vai lá, vai lá. Agora pega a enxada. Bora. Vai lá, taca ali pau. Vai lá, vamos ver. Vamos, vai lá, vai lá. Se quebrar o tijolo é 50 conto cada um, e não der certo. Vai, colocou três porradas, mas na cabeça. Vai, na cabeça da. Vai, um, dois, três. Opa, bora. Vira agora. Vai, coloca de novo, igualinho, bonitinho. Agora vai. Vai, mais três porradas na cabeça. Na cabeça. Vai. Vai. Agora vai. Se quebrar, o patrão vai descontando pro lá. Êêêê!